brisa que a vida me dá. Vim enganarem o povo que luta, que sofre, que briga pra vida mudar. Dividem partidos, igrejas, demandas, ofertas, problemas te fazem pensar que no mundo onde tudo é movido a dinheiro, fazer a diferença é criar, não concordo. Que cê pensa, irmão? Somos revolução, somos evolução, a quebra de um sistema em extinção. Somos revolução, somos evolução, a quebra de um sistema em extinção. Hey.